Olá meninas, tudo bom? Sejam muito bem-vindas a esse canal, vídeo novo começando. O vídeo de hoje é para responder mais uma dúvida e eu acredito que seja a dúvida de muita gente. O que fazer quando a pessoa tem seio grande para a cava não ficar aberta na roupa? O que que a gente faz na modelagem? Você já sabe o que fazer? Se você sabe, deixa nos comentários o que é que você faz. Se você não sabe, assiste esse vídeo que eu vou estar dizendo tudinho para você. Se você já é inscrito nesse canal, meu muito obrigado, corre lá, deixa seu like, compartilha, ativa o sininho, porque toda vez que tiver vídeo novo você vai ficar sabendo. YouTube toda hora, ó, manda a notificação se você ativar o sininho. Se você não ativar, ele não envia e aí, ó, a gente vai só diminuindo o nosso resultado, ok? Se não é inscrito, corre lá, se inscreve. A gente tem vídeo novo praticamente todos os dias, isso mesmo. E conteúdos diversos: reforma, costura, customização, modelagem, vestido de noiva. Gente, é muita coisa. Ainda respondo a sua dúvida, então corre lá. Gente, esse vídeo é muito rápido porque ele é muito simples e vai ser muito fácil para você entender o que você fazer com a sua modelagem para que ela fique perfeita aqui e não fique abrindo. Sabe aquela roupa que a gente compra ou que a gente faz e aí quando a gente veste isso aqui fica abrindo, fica aquele papo aqui? Ou seja, uma das formas de você estar resolvendo esse papo aqui na cava. Vamos ver? Olha aqui, a primeira coisa é você fazer o seu molde certinho com a altura da sua cava, ok? Depois que você fez, você vai vir. Geralmente, quem tem busto grande precisa de pence para modelar essa parte daqui, senão não fica legal, não é mesmo? Então, você vai, ó, descer 3 centímetros. Depois de 3 centímetros, você marca a sua pence com 3 centímetros, ok? E aí, você vai marcar ela, ó. Vou falar duas coisas aqui importantes, meninas. Se essa pence for camuflada, você vem e risca ela até aqui, ó. Aqui aonde? Essa parte aqui, ó, é o ponto onde a gente tem de um bico do peito a outro. Então você marca aqui, ok? Se não for, você vai marcar ela com uns 8 centímetros, tá? Mais ou menos, ó, 8, 9 centímetros, que é para ela não ficar muito lá em cima. 8 centímetros para ela não ficar lá em cima do busto. Tá? Aqui na cava, o que que a gente vai fazer para reduzir e resolver esse problema de cava? Olha aqui, eu tenho aqui a minha cava, eu vou posicionar a régua na diagonal, ó, e vou colocar o meio. Quanto que tá dando aqui? Ó, aqui que tá dando 9. Depois você vai descer 3 centímetros, desceu, e vai marcar uma pence com 2 centímetros. Essa pence vai ficar camuflada, ó. E você vai marcar até a linha do busto, olha aqui. Então, ó, o que que você vai fazer aqui, ó? Você vai vir aqui, ó, diminuiu essa sua pence aqui. Então, aqui você já resolveu o problema do papo que você tem na sua cava, ok? E nessa pence daqui, ó, nessa pence busto, você fez o quê? Você fez a modelagem que você precisa para o seu busto, porque você tem muito busto, ó. Então você vai ter esse resultado aqui, ó. O molde vai estar aqui assim. E aí você aqui precisa acertar, né? Ó, você posiciona aqui o molde, que é para você fazer essa diferença que tá dando aí. Ó, a gente vai retraçar aqui, ó, certinho, ok? E aqui, ó, você vai vir com a sua mão aqui e vai retraçar também essa parte daqui, tá? Ó. Aqui, tá vendo? Você acertou aqui o seu molde. Então, isso aqui é o que você vai estar fazendo, tá? O seu molde vai estar prontinho. Aqui, essa pence daqui, você vai deixar ela camuflada. E essa pence daqui, você vai deixar ela camuflada, dependendo do tecido, da roupa, da peça que você estiver fazendo, você pode deixar. Se não, você abre essa pence daqui, ok? A mesma coisa a pence que você for criar aqui na cintura. Você faz normal. Mas essa parte daqui é primordial para diminuir essa cava e essa cava não ficar aberta e o tecido ficar todo aberto. Viram, meninas, como foi fácil, rápido e prático acabar com esse problema de papo na cava?
Pois é, então em 2 segundos, em 2 minutos, com uma coisinha só, a gente terminou resolvendo e o vídeo foi curtinho para você conseguir aprender e tirar a sua dúvida. Muito obrigada para você que assistiu mais um vídeo. Corre lá, deixa seu like, compartilha, ativa o sininho. Até o próximo vídeo com muitas dicas e muitos beijos para vocês.